E agora estamos com ela, a Mari Klupp. Como foi para você participar, não só como artista, mas também no backstage e pela idealização do festival e trabalhar todo o material? Vou trazer a Psy Mag aqui. Fala um pouco pra gente como foi essa experiência. Cara, é muito louco ver que o projeto tá realmente se concretizando, porque até uma ideia que eu tava tocando ali com a Ké e com a Carola sobre tudo que foi feito até agora pra que a gente chegasse nesse momento, né? É uma representação feminina que elas já trazem pro mercado há muitos anos e elas já têm aberto essas portas pra... E é por causa dessa construção que elas fizeram que hoje em dia a gente tá aqui conseguindo fazer um rolê 100% feminino e com um público que comprou a ideia e que realmente tá aqui pra prestigiar. Quando a gente idealizou, né, o projeto, a gente estava com algumas inseguranças do tipo, será que isso vende? Não teve isso ainda no mercado? Não teve um evento desse tamanho com line 100% feminino? Será que a gente não deveria colocar homens no line e tal? E foram questionamentos que a gente teve, mas que ao longo do decorrer a gente viu que muitas pessoas compraram a ideia, não só mulheres, graças a Deus homens também. E a gente viu que isso foi tomando uma proporção cada vez maior e a gente chamou a atenção de grandes núcleos da cena com esse projeto. E graças a Deus, acredito que agora ele só tem a crescer. A gente já tá planejando mais uma edição em outro estado, né, pra levar essa ideia pra o máximo de lugares possível. E uma coisa que eu falei com as meninas ali também é que eu acho que a curadoria do Line foi perfeita, foram só mulheres que realmente trazem essa ideia, sabe? E enfim, eu não poderia estar mais feliz de estar vendo isso efetivamente acontecer. Acho que tanto eu quanto o Saulo, que é o dono da produtora, né, o Henrique, que é sócio dele, e enfim, todo mundo que está envolvido na organização, acho que é um momento de realização para todo mundo, sabe? É muito legal, enquanto o Psy Mag, poder participar de um evento como esse e mostrar a força feminina de fato na cena. E você sobe no palco daqui a pouco. Queria saber das novidades que vão fazer o tempero desse set de hoje. O que você está preparando pra gente? Cara, eu brinco que eu gosto de tocar as que o Shazam não acha, né? Porque eu toco sempre muita promo de amigo, promo de artistas que são referência e que eu tenho contato hoje em dia, graças a Deus. As minhas próprias promos. Então vai ser um set que vai estar recheado de novidade. Eu tô na linha do Melodic Techno e do Melodic House, mas eu tenho dado uma explorada no Indie Dance, então quero trazer isso também para esse set. Acho que um evento como esse, com uma ideia de line feminino mainstream, é um evento onde eu estou permitida a explorar as minhas ideias criativas dentro da minha identidade sonora. Então acho que essa é a definição do que vai ser meu set hoje. Fiquei sabendo aí que no meio desse set tem uma pérola que tá cada vez mais próxima de ser feito lançamento por uma gravadora gigante. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa track, sobre a sensação de ter uma primeira música já sendo lançada por uma gravadora desse tamanho. Não vou citar o nome, mas... Mas a gente não... sabe, spoiler. Três letrinhas. Vou só deixar isso aí. Não, cara, assim, essa track, ela tem uma história que pra mim ela é muito significativa, porque essa track ela tem um vocal autoral, que fui eu mesma que escrevi a letra, e ela é uma track que conta uma história de todas as formas possíveis, sabe? Ela é uma track que eu acho que quando me autorizarem começar a estratégia de marketing de lançamento, eu quero contar como foi a construção dela, sabe? Porque é uma track que ela é mais próxima do gênero que eu costumava tocar antes, né? Do estilo de som que eu costumava tocar antes. Mas ela ainda tem referências da minha identidade sonora atual, que é um harp extremamente agressivo, um sintetizador bem evidente, um bassline dançante pra caralho. Então, e assim, querendo ou não, apesar de eu ter hoje em dia um som mais underground, eu sou uma artista mainstream, de certa forma. Então eu acho que esse lançamento ainda me define, apesar da diferença um pouco sonora. Mas eu acho que o principal dessa track é que ela é uma track que conta uma história. E eu acho que tracks que realmente fazem sentido para um artista lançar são tracks que contam uma história, que mostram partes da sua caminhada, da sua jornada, sabe? Você falou sobre essa questão de uma mudança sonora. Você veio do tech house, do house. Como foi para você entender que era um novo momento de você trazer essa nova sonoridade, e quando você descobriu isso, como que foi enfrentar isso e trazer uma nova versão da Mari Klupp?
Cara, é, na verdade, eu não comecei nem no Tech House, eu comecei no Future House, mano. E eu era muito fã, assim, de Future House, dos artistas que trouxeram o Future House, né, os precursores. Chami também toca um prog house, né, só Future House. Dom Diablo e tal, já era um som mais melódico, assim. Mas aí, conforme meu projeto foi se desenvolvendo, eu acabei indo pra uma linha mais do Tech House, mas sempre mantendo a característica do sintetizador, do harp, menos bateria e mais melodia, sabe? Então, foi caminhando pro Tech House, mas eu passei por alguns eventos que pra mim foram uma virada de chave. E, sendo bem sincera, grande parte de eu ter permanecido ainda mais um tempo, mesmo depois que eu já tinha me tocado disso no Tech House, foi porque o mercado, ele é muito mais, tem muito mais oportunidade para Tech House, mas eu acho que as coisas começaram a acontecer de verdade quando eu falei, cara, o som que eu quero é esse aqui, é o Melodic, e eu vou pra isso, e se não tem espaço no mercado, eu vou abrir espaço no mercado, e é isso. E só que eu ter ido pro melódico também me permitiu trazer as referências do Future House, que é um som que eu sempre amei, acho que sempre vou amar. E hoje em dia a minha busca na identidade sonora é trazer uma estética do Future House, mas remodelada e readaptada para um gênero mais atual, o Melodic Techno e o Melodic House, que são o que está definindo a minha identidade sonora no momento. Mari, a gente já te fez essa pergunta antes, mas como de praxe aqui na PsyMag a gente tem o quadro. Mari Klupp, música eletrônica pra mim é? Cara, eu acho que da outra vez eu respondi algo no sentido de se reencontrar, né? Mas hoje, no momento que eu estou vivendo aqui, eu acho que ela é expressão. É expressão de ideias, expressão de verdades nas quais você acredita. É você mostrar a sua verdade para as outras pessoas e se conectar com pessoas que têm acreditam na verdade que você está querendo trazer. Música eletrônica é sobre verdade. Eu sou o Rony Lima e você está na PsyMag, música eletrônica sem vertentes. Essa foi Mari Klupp e estamos no festival Mulheres no Palco aqui em Brasília. Me apresentou o gatinho da PsyMag.